Pronto. Boa noite a Inglês, todos. Paulo. Mais uma reunião do nosso ciclo de financiamento, de alternativas para o financiamento do transporte público, que o Fórum de Mobilidade Urbana está fazendo já. Esse é o décima palestra. Hoje nós estamos um pouquinho diferente, nós vamos fazer uma discussão com a sociedade civil sobre qual é o... estabelecendo o início de documento para a gente poder apresentar. Nós temos o apoio do CREA-RJ, da FanRio, do CEN-GRJ, só um segundinho. É o Wesley. Do CEN-GRJ, da DUT-RJ, da GEPRO, que é a Associação de Geógrafos do Rio de Janeiro, e da NTP, Associação Nacional de Transporte Público. Hoje a gente tem o prazer de estar com Rafael Calabria, do IDEC, Nazareno Afonso, do MDT, Henrique Silveira, da Casa Fluminense, e representando o Fórum, Raul Lisboa. Então, Raul, você que também, além de estar representando o Fórum, é o homem que dá a segunda pala, fica palavras com você. É que nem na escola tinha um inspetor, né? É o cara que ficava tomando conta da bagunça. Não, eu ia pedir para a gente manter, todo mundo manter o microfone desligado, exceto, naturalmente, quem tiver com a palavra. Tá? Quem estiver participando pela primeira vez, eu peço que escreva no chat o nome e a instituição que representa. Perguntas são sempre deixadas para o final das explanações e basta também escrever no chat e falar que quer fazer pergunta, que depois a gente encaminha isso. Basicamente, as orientações são essas. Eu não vou arriscar a fazer a compartilhamento, não, porque vocês viram que deu pau aqui, eu saí do ar. Então, eu vou ler, eu vou abrir para mim a tela e vou ler. Eu acho um risco eu tentar fazer isso e sair do ar de novo. Vamos lá. É aquele documento que todo mundo já recebeu, né? Quer dizer, todo mundo, os palestrantes, né? Então, vamos lá. Bom, então, só para um esclarecimentozinho. Esse aí é o documento, isso não é um documento, isso é uma ideia que a gente tem para começar a discussão, para a gente depois sentar a quatro mãos e escrever um documento mais condizente com a opinião de todo mundo. Mas como a gente tem que partir de alguma coisa, a gente escreveu um rascunho que o Raul vai ler agora. Tá. Então. Um minuto. Pronto. É isso aí, um minuto. Espinha dorsal da mobilidade urbana, o transporte público é fundamental para garantir a sobrevivência, a dignidade e o bem-estar do cidadão, proporcionando-lhe acesso irrestrito às oportunidades de trabalho, saúde, bens, serviços, educação, cultura e lazer. Transporte público também é fundamental para reduzir emissões de gases causadores do efeito estufa e de doenças respiratórias graves, combatendo as mudanças climáticas e liberando mais espaço público urbano para as pessoas. A Constituição da República Federativa do Brasil, de 1988, reconhece e estabelece que transporte é um direito social de caráter essencial. A pandemia
COVID-19 provocou uma forte queda na demanda e também na oferta por transporte, acentuando o empobrecimento de grande parcela das populações brasileiras e fluminense, especificamente, né? E agravando o quadro generalizado de precariedade da mobilidade urbana já existente. O maior prejudicado pela crise dos transportes públicos urbanos é o cidadão, que depende de um sistema degradado de transporte público. O cidadão tem ou teria direito a um sistema de transporte público que fosse acessível a todos os bairros para pessoas em qualquer condição física e financeira, durante 24 horas, todos os dias do ano. Compreensível, informações suficientes a qualquer momento, inclusive em tempo real, para o cidadão programar e realizar sua viagem, o que inclui deficientes visuais, visitantes e ou pessoas que não dominem o idioma escrito ou falado. Seguro, veículos e instalações fixas em bom estado de manutenção, operados com responsabilidade, que ofereçam proteção máxima contra assaltos e assédios e que não provoque a contaminação viral de seus passageiros e funcionários. Rápido, tecnologia apropriada, trajetos objetivos, boas condições de transbordos e vias totalmente desimpedidas. Confiável, com rígido cumprimento de itinerários, horários e intervalos programados. Integrado, em termos institucionais, tarifários, físicos e operacionais, com mínimas penalidades nos transbordos. Confortável, suficiente oferta de assentos, embarques e desembarques ordenados, taxa de ocupação compatível com as recomendações sanitárias. Então, isso é o que se espera de um sistema de transporte público. Bom, mas nós estamos vivendo uma crise, né? Vamos falar, então, do enfrentamento da crise dos transportes públicos urbanos. Em nosso ciclo de debates sobre alternativas de financiamento dos transportes públicos, vários atores sociais, direta ou indiretamente vinculados ao setor, foram e estão sendo convidados, hoje é um exemplo, a se manifestar sobre a crise de mobilidade urbana que assola o país e, em especial, a região metropolitana do Rio de Janeiro. Já se pode dizer que há pelo menos 3 consensos entre os atores sociais até agora convidados. Primeiro consenso: as cidades brasileiras precisam de sistemas de transporte públicos urbanos de qualidade. Segundo consenso: o usuário não pode mais ser o único financiador dos transportes públicos urbanos. Terceiro consenso: o setor de mobilidade urbana brasileiro está diante de uma oportunidade de mudança, pois a atual crise afeta fortemente muitos dos seus atores sociais, possibilitando a conjugação de forças. Ou seja, a famosa frase, né? A crise gerando oportunidade. Nós temos, e nós sugerimos, e nós propomos uma estratégia para superar a atual crise. O primeiro passo dessa estratégia, e é sobre ela que nós queremos conversar hoje aqui, é aumentar a influência da sociedade civil sobre as políticas públicas de mobilidade. Esse é o primeiro passo. Segundo, fortalecer o gerenciamento público da mobilidade. Terceiro, estabelecer e fazer cumprir padrões de atendimento e de cobrança. Quarto, humanizar as cidades, tornando-as policêntricas. 5. Canalizar recursos externos permanentes para o sistema de transporte. E 6. Elevar a eficiência operacional e comercial das empresas concessionárias. Todos esses passos nós já detalhamos, mas hoje
a gente pretende ficar somente no primeiro, que é aumentar a influência da sociedade civil sobre as políticas públicas de mobilidade. Nós entendemos que esse passo é o primeiro para que a gente consiga os demais, porque nós estamos num cenário onde tem vários atores interagindo. E nós sabemos, por experiência própria, que o lado mais fraco é onde a corda rói e corta, né? E como o nosso transporte é muito ruim, obviamente está muito claro que o lado do cidadão, que é o que está mais sofrendo, é o lado mais fraco. Então, nós temos que fortalecer esse lado. Quais são as maneiras de fazer isso? Existem várias maneiras e as instituições que aqui estão presentes e foram convidadas a participar já fazem isso de uma maneira ou de outra. Maneiras de aumentar a influência da sociedade civil sobre as políticas públicas de mobilidade. Primeiro, organizar-se por temas de interesse ou por região, procurando unificar propostas e reivindicações. Segundo, estabelecer e manter canais de comunicação com os tomadores de decisão e demais atores vinculados ao setor. Terceiro, lutar pelo estabelecimento de padrões mínimos de atendimento e de cobrança do serviço de transporte público. Os Estados Unidos já tem data de estreia. Opa. Um dos mais famosos. Quarto. É o nosso espião aí presente. Não sei se vocês repararam a brincadeira com o Otávio Cunha da NTU, por isso que eu estou chamando ele de espião. Palestrante de outros tempos aí. Desculpa a brincadeira, Otávio. Não, tudo bem. Quarta maneira de trabalhar nesse sentido, checar os dados operacionais do serviço ofertado, confrontando com o especificado. Denunciar condições operacionais inapropriadas, sugerir melhorias, participar de audiências e debates com representantes do poder público, preencher os postos disponíveis em conselhos consultivos e deliberativos de empresas públicas ligadas ao setor de mobilidade e de ordenamento urbano, provocar o debate sobre mobilidade urbana nos partidos políticos, estimulando-os a adotar as pautas defendidas por nós, levar a pauta da mobilidade urbana para o debate das eleições, aproximam-se aí as eleições, né, a nível legislativo, executivo, estadual e federal, e apoiar os partidos e candidatos a cargos eletivos que se comprometam a defender as nossas propostas. Bom, então, esse é o conjunto de propostas para a gente tentar aumentar o nosso poder de influência. Eu colocaria como propostas imediatas, e essa reunião estaria sendo o primeiro passo para a proposta mais imediata, que seria criar, com a participação de pelo menos um representante de cada uma das instituições aqui presentes nessa reunião, um grupo incumbido de redigir uma carta aberta pela garantia da mobilidade urbana da população brasileira. Ou, título melhor, isso aqui é só uma sugestão. E isso feito, as instituições que tiverem redigido seriam as primeiras a assinar, mas nós iríamos atrás de uma adesão do maior número possível de entidades e pessoas físicas representativas de interesse da população e do setor do transporte, como, por exemplo, clube de engenharia, sindicato, conselhos de classe, universidade, associações como a NTP, a NP Trilhos,
políticos, empresários, CREA, arquitetos, engenheiros, jornalistas, influenciadores digitais, hoje em dia tem essa categoria, né? Etc. Então, era basicamente isso o que eu tinha a falar com vocês aqui. Agora a gente acabou não combinando quem começaria. Nós temos o Henrique, o Rafael e o Nazareno. Quem se habilita primeiro, enquanto cada um pensa essa sacar, eu queria dar uma boa noite para o Wesley, para o Thales, para o William, Otávio e para o Dudu, nosso companheiro do fórum. Quem que se habilita? Rafael, Henrique ou Nazareno? Então, Rafael. Rafael Calabria, do IDEC. Sim. Beleza, nem deu para o Henrique aí que chegou depois. Beleza, Henrique? Tudo bom, Nazareno? Demo aí. Muito bom a carta. Estava aqui lendo com você, daqui o Licínio mandou, já mudou um pouco, mas só ampliou, não, só melhorou. Tem pontos muito bons. Eu vou focar nos dois, né? Porque o tema é enorme, né? Se eu for falar de tudo aqui, a gente vai ficar até madrugada. Mas, enfim. Sobre a participação, primeiro, eu acho importante, o Licínio, explorar, e colegas aí, Raul, explorar o que já tem na política nacional, que não é muito cumprido, né? Mas no artigo 14, quando ela fala dos direitos dos usuários de mobilidade urbana, né? Estou falando da lei de 2012, a lei da mobilidade urbana, ela fala que ele deve participar de colegiados, de audiência, de consulta pública. Ela já, no artigo 14, detalha um pouco. Ouvidorias, enfim. No 15 também. E lá tem ferramentas muito boas que, né, não existem. Se cumprisse o que está lá, já seria um bom avanço. E ela fala também das etapas, né, de participar no planejamento, na fiscalização, né, em todo o tempo, né, da política pública. Ela é um bom instrumento, né? Pena que é ignorado. E eu queria ressaltar um que, né, a gente usa menos, porque é um pouco mais antigo. A lei de concessões, que é a de 95, que a PNMU cita, ela fala no artigo 30 que o contrato de ônibus, né, o serviço de ônibus nas cidades, no caso aqui ela fala da concessão, né, ela tem que ter um comitê exclusivo para acompanhar o contrato. Então, né, o que a gente propôs aqui em São Paulo, que não foi acatado, né, mas é como a gente tem o conselho aqui em São Paulo Municipal, o conselho iria eleger algumas pessoas para acompanhar o contrato mais focado, né? O artigo 30 da lei, ela fala de um comitê tripartite formado pelo poder público, pelos usuários e pelo concedente, né? Então, deveria ter, além da participação na política de mobilidade como um todo, um grupo focado na pauta, né, do transporte coletivo, que é mais complexa, né? Tem as contas específicas dele. Eu acho que essa é uma ferramenta importante. E outro ponto que eu pensei aqui em abordar, né, ainda na participação, é a gente pensar a regionalização. Aqui em São Paulo, a lei da concessão de ônibus municipal, ela fala isso, que também não é cumprido, que cada região de operação da SP Trans deveria ter um comitê local que iria compor o comitê, né, central. Em Belo Horizonte, o Conselho de Transportes, lá tem os CRTTs, que são regionais, que, enfim, funcionam há bastante tempo, desde a gestão do Patrus, se não me engano, há mais de 20 anos, e a população participa, acompanha a mudança de linha, né, debate questões regionais. Então, essa regionalização é muito importante para poder, né, ramificar a participação, a política pública. E aí, vou falar um ponto que eu tenho debatido com o Nazareno, né, que a gente está... No IDEC, a gente está apoiando aí a reformulação e o avanço da pauta que o MDT propôs há um tempo atrás, que era o SUM, né, o Sistema Único da Mobilidade, que é baseado no SUS, que também tem essa estrutura. O Conselho Nacional de Saúde, ele tem fóruns regionais, né, os conselhos regionais de subprefeituras ou de bairros, que elegem o Conselho Municipal, que, juntando vários municipais, formam o Conselho Estadual, e juntando os estados, formam o Conselho Federal. Então, ter essa hierarquização na participação é importante, porque cada nível de participação tem o seu nível de debate, né? No local vão debater questões ali locais da linha, o municipal vai debater o contrato, a prestação de serviço, né?
e vamos criar, estamos tentando criar, né, no Sum aí as responsabilidades estaduais e federais da política de mobilidade, né? Mas eu acho importantíssimo a estrutura de participação ser bem ramificada, né? Porque tem questões locais que, né, o morador vai saber o ponto que é mais inseguro, onde é melhor fazer o transbordo, onde a linha está pior, onde tem que aumentar a frequência, enfim. É muito importante ter esse aspecto bem localizado aí da participação. É importante, aí já linkando outro ponto também, que a participação acompanhe a questão do financiamento. Como não aprofundou muito, vou só deixar aqui alguns pontos que a gente tem pesquisado no IDEC, né? Tem bastante material sobre financiamento publicado já, tem coisas do IPEA, tem coisas do INESC, tem coisas do MDT, a gente também tem compilado algumas coisas. Enfim, a gente defende, sobretudo, que tenha uma participação do orçamento público, porque é um direito, né? Um serviço que tem que ser tratado como direito, então, né, faz sentido que o orçamento tenha responsabilidade em financiar o transporte. Inclusive, né, conversamos num evento que a Dazana também estava, um colega levantou a ideia da gente pensar no futuro em percentuais mínimos, assim como a educação e a saúde tem um percentual mínimo que tem que ser investido, a mobilidade urbana também pode no futuro ter, mas, né, para ajudar a compor o orçamento, além do Tesouro Municipal, Estadual e Federal, é importante pensar nos instrumentos, né? E o que tem mais sido avançado aí é a questão da taxação dos aplicativos, né? A propaganda como uma receita acessória também, mas a taxação dos aplicativos acho importante, né, considerando essa crise aí que a gente falou bem no comecinho da reunião, para revertê-la e para incentivar o transporte universal. Eu queria falar de dois pontos aqui, não vou prolongar muito mais. A questão do pedágio urbano, eu acho também uma tendência, como ela é muito polêmica, eu acho que a gente tem que avançar em temas menos polêmicos, conseguir já um avanço e depois debater a taxação do congestionamento ou pedágio. E uma contribuição que o professor Lúcio Gregory também fez, que ele seja vinculado ao valor do IPVA do carro, para fazer com que quem tenha mais pague mais, quem tem menos pague menos, para tornar um pouco mais justo, visto que nas nossas cidades, né, diferente das cidades que adotam o pedágio urbano, né, como Londres, cidades americanas, o nosso subúrbio não é de classe alta, como no padrão europeu e americano. Nosso subúrbio é de classe mais baixa, então eles que vão também pagar parte dessa conta, é justo que seja um pouco proporcional à renda para que seja um pouco mais, ainda mais progressivo, né? Porque taxar carro por si só já é progressivo, se é proporcional à renda vai ser ainda melhor a política. E queria colocar outra provocação que a gente tem acompanhado, aí meu último ponto, que é a questão do vale-transporte. O Vale Transporte criado em 85 para auxiliar quem é registrado, né, quem é seletista, mas está tendo um debate, né, tem um projeto de lei do deputado Gustavo Frutti, do Paraná, para transformar o Vale Transporte num fundo. E segundo o Frutti, com esse fundo, né, no formato que está lá, cobrando de todos os trabalhadores, não só dos que usam transporte coletivo, ele conseguiria baixar a tarifa de ônibus em Curitiba para R$1, só com esse fundo, né? E seria uma mudança muito grande, seria, claro, ter um debate, analisar, né, um período de transição, não sei, mas é um instrumento que seria bastante robusto para começar um fundo de transportes e para incentivar a redução da tarifa, com isso, né, aquecendo a economia, aumentando o uso e até, possivelmente, aumentando a arrecadação do fundo no futuro, né? Mas, entre os vários fundos que a gente já debateram aí com os outros colegas, eu queria ressaltar essa, que é bastante ambiciosa, né, e já tem um projeto lá proposto pelo Gustavo Frutti. Bom, não vamos prolongar muito mais. No debate aí vamos colocando, já vou falar que já falei bastante. Tá bom. Nazareno ou Henrique? Primeiro que falar, tem a palavra. Vai ficar todo mundo em silêncio. É. Oi, Licínio. Falou primeiro, você falar agora, Henrique. É que nem passa aquele. Lembra daquele programa, Passa a Repassa? Aí que tem parte primeiro, né? Bom, pessoal, boa noite aí para todos, companheiros, camaradas. Prazer estar aqui mais uma vez no Fórum de Mobilidade, com nosso líder, Licínio, né, na linha de frente aí. Fomentando um conjunto de debates, sendo presente, né, nos vários espaços, sempre
muito cirúrgico, cobrando a pauta da mobilidade. Desculpa, gente, eu estou aqui no meio do... Eu estou no escritório hoje, tem algumas pessoas aqui, eu estou meio de olho aqui em algumas coisas. Então, perdoe um pouco minha atenção difusa aqui no encontro. Mas queria começar também cumprimentando aí os camaradas, meu camarada Calabria, que está aqui, os colegas da mesa aí, o Raul e o Nazareno também. O Vitor estava aqui, Nazareno, há pouco, estava falando de você. Ele, acho que ele vai entrar aí, nem sei se ele entrou na reunião. Não, ele, não ia pegar ele ia pegar o trem, ele saiu daqui, ia pegar o trem para Realengo e ia ouvindo. Então, cumprimentar a todos, mas queria deixar aqui um abraço também virtual, caloroso, higienizado, para o meu professor, Gerard. Satisfação, amigo, te ver aqui de novo. Meu amigo, que a gente... prazer satisfação. Muito grande estar junto. Que bom, prazer muito que bom. Grande estar junto. Tamo aí. Que bom. Quero te ouvir, Gerard, saudades. Então, muito legal, de verdade, prazer grande estar aqui com todos vocês. Bom, o que eu... Primeiro, a carta que o Raul leu, né, e já fruto também, né, Raul, de síntese aí que vocês vêm fazendo, acho que está excelente, tá perfeita. Eu acho que reflete o acúmulo do fórum nessa discussão, né, essa capacidade de agregar várias discussões, tentando empurrar para a fronteira da discussão, né, tentando, ó, vamos para a fronteira, né? E eu acho que está ótimo. Eu fiquei anotando aqui as coisas, eu ainda não tinha uma versão dela. E, enfim, transporte, o que vocês falaram, né, transporte de qualidade, foco na renda extratarifária, a crise como oportunidade de mudança, estou de acordo com tudo, e os pontos ali prioritários também de controle social, aumento da capacidade de gestão pública, foco na gestão da qualidade, pensar a metrópole polinuclear, policêntrica, que tanto foi se falado, né, Gerard, lá na Câmara Metropolitana, no Instituto Rio Metrópole, né? Essa questão de tratar a mobilidade dentro do urbanismo é fundamental, né? Vamos... O entorno dela, tudo isso, né? Exato, vai ser... Acho que teremos bons papos aqui. Enfim, normalmente, recursos necessários, eficiência... Vocês falaram muitas coisas legais, então eu poderia aqui só ficar sublinhando as coisas legais que vocês falaram. Então, eu acho que eu não teria... Do ponto de vista substancial do conteúdo da carta, nem teria a acrescentar aqui. Eu acho que eu vou aproveitar, como vocês também deram um gancho para a gente buscar aprofundar no debate sobre o controle social, eu acho que é trazer algumas ideias em torno disso, né? A Casa Fluminense é uma organização da sociedade civil que mira, busca ampliar processos de participação. A gente não trabalha só com mobilidade, a gente trabalha com conjuntos de temas para pensar a metrópole com foco na desigualdade. Então, e muito pensando nesse processo de participação, o que pode haver de inovação, né? O que é essa geração dos coletivos, né? Antigamente, né, tinha, enfim, sindicatos, eles são importantes, ainda se fazem presentes, tem alguns aqui, mas agora tem essa coisa dos coletivos, né? Então, como é que a gente compreende essas dinâmicas novas da sociedade junto com dinâmicas de rede social, para pensar processos aí de novos níveis organizativos, diria assim, da luta social, do movimento social no contemporâneo, né? Então, eu acho que minha fala vai um pouco nessa direção. E aí, até já colocando que eu vejo esse processo do controle social, de cara eu vejo duas pernas, gente. Eu acho que tem uma perna, que é essa perna, essa reunião aqui, ela é uma expressão muito forte dessa perna, que é a perna da discussão mais técnica, certo? E a gente já conversou disso aqui no fórum várias vezes, essa capacidade da gente ir profundo na discussão da mobilidade, dos caminhos, inclusive legais, né, que estão previstos em legislação, olhando inovações que estão acontecendo em outros lugares, enfim, uma discussão mais técnica. E tem um grande desafio do controle social também, é como é que isso ganha o movimento popular, o movimento social, né? No limite, como é que isso vira uma questão de movimento de massa, né? Se o nosso amigo... Ai, Jesus, agora capulei o nome dele aqui, lá da Zona Oeste, que foi deputado muitos anos, militante da mobilidade urbana, que teve com a gente na luta, no início do ano, enfim, Antônio Carlos...
nosso amigo do PT, esqueci o nome dele agora. Fugiu aqui. Não, rapaz. Carlos Santana? Carlos Santana, pô. Estou aqui, a palavra. Sabe, a palavra fica aqui, não vem? O Carlos Santana, sem dúvida, estaria. É ele, Antônio. Antônio que está falando? Não estou conseguindo ver, estou no celular. Isso, Carlos Santana ia estar chamando a atenção da gente. Gente, mas como é que a gente ganha o movimento popular? Como é que a gente ganha quem está pegando o trem hoje para essa questão que a gente está discutindo aqui? Então, eu acho que essa é uma questão central, mas, ao mesmo tempo, uma questão muito difícil também. Não vou aqui dourar a pílula e dizer, não, é só ir lá falar com as pessoas e funciona. É mais complicado. Né? Então, é complexo, entendeu? Quem acha que, vamos lá e é difícil. É, daqui a pouco, enfim, vou me policiar aqui para não me alongar. É, porque eu vou voltar nessa questão do movimento popular, assim, inclusive tentando fazer o fio daquele movimento bacana que aconteceu no início do ano, que teve uma convergência ali de diferentes grupos para fazer ali uma luta, bater uma panela contra o aumento da passagem no início do ano. Eu acho que ele tem uma pista de como é que a gente retoma um possível fio de mobilização popular envolvendo os usuários do trem. Mas vou guardar isso aqui para fechar a discussão com isso. Então, eu queria aqui, então, precedendo aqui a reta final, eu acho que é destacar questões concretas que estão colocadas na ordem do dia da nossa luta da mobilidade na região metropolitana. Né? Então, vou tentar sumarizar aqui. A questão da bilhetagem, correto? A gente sempre fala de transparência no custo, transparência na receita. Então, eu acho que hoje a gente está, de fato, de frente com uma situação onde a Prefeitura do Rio de Janeiro vai lançar um edital para licitar uma empresa para operar a bilhetagem no município, aí final de agosto, mais tardar início de setembro, com a empresa contratada, aparece até o final do ano, ou selecionada, não sei qual é o cronograma no detalhe. Isso é muito bom. E a questão da bilhetagem no governo do Estado. Aqui eu acho um pouquinho mais complicado, porque esse governo do Estado, do jeito que é, a gente está preocupado aqui na casa dessa licitação conseguir sair antes do governo Cláudio Castro acabar. Porque um governo do Estado, via CETRANS, coloca a licitação do bilhete único estadual até o fevereiro do ano que vem, março, no limite, ou então depois, vocês sabem muito bem, vai entrar calendário eleitoral e não vai sair licitação nenhuma, isso já vai rolar para 2023, novo governo, confusão, enfim, aí sabe Deus quando é que esse negócio fica pronto. Então, eu acho que esse é um ponto de atenção. Estive conversando com o pessoal do mandato do Valdec, né? Eu acho que eles vão puxar uma audiência lá na Assembleia Legislativa agora em setembro, no mês da mobilidade, para tentar chamar atenção para a questão, pressionar o governo do Estado para que faça um cronograma que lance esse edital o quanto antes. Então, acho que a gente ter essas duas coisas e cobrando Prefeitura e Estado para que esses sistemas também dialoguem entre si, porque só falta depois de tanto tempo, quando finalmente lançar o sistema de bilhetagem, esses sistemas não conversarem entre si. Acho que vai, mas é um ponto de atenção. Não está dado que isso vai... enfim, não vou me surpreender se depois esses sistemas não conversarem, né? Então acho que esse é um ponto de atenção aí para todos nós. Outro ponto de atenção é essa remodelagem que a Prefeitura do Rio de Janeiro está fazendo do BRT, que inclusive o bilhete eletrônico é um elemento dessa remodelagem, que vai fazer, enfim, estão fazendo um novo desenho e numa lógica de dividir, né, a operação. O cara que oferece a frota, o cara que oferece, presta o serviço, as garagens, será a prefeitura que vai oferecer as garagens, que era uma questão, né, no Rio de Janeiro. Então, eu diria que tem um bom caminho ali por uma lógica de que a prefeitura vai ter o controle do caixa e vai contratar o serviço, né? Então, isso que a gente quer eu vou pagar pelo serviço prestado, não é entreguei a concessão e você faz o que quiser da roleta, né? Eu quero tantas viagens, vou pagar X por quilômetro e vou te pagar e vou monitorar teu contrato. Enfim, eu acho que isso, que é algo que a gente defende aqui bastante, está em andamento. É importante a gente acompanhar, somar com sugestões, né? Quem está lá no Conselho, inclusive, de Mobilidade de Transporte, que foi retomado,
Mas eu diria que ali tem um caminho que, inclusive, pode abrir caminho para, para pensar outras situações, como o trem, que é onde é que eu quero também dar um destaque aqui. Quer dizer, então, talvez a gente esteja diante, de fato, de uma remodelagem que produza um outro modelo de operação num modal específico, que seria o BRT. E na expectativa de que isso virasse uma espécie de bom exemplo que pudesse inspirar outros casos. Minha compreensão sobre isso está nessa ordem, e aí a gente trocar impressões. E esse processo da prefeitura de ter um caixa para contratar o serviço, inclusive prevê essa discussão de novas fontes. Então, quais são as novas fontes que a prefeitura está colocando para discutir? Aplicativo, a coisa de uso das estações para fazer propaganda, né? Essa coisa do uso, né? das rodoviárias, né? dos espaços de comerciais, né? Pensar lá na estação Alvorada, na Barra da Tijuca, como é que você tem uma exploração comercial mais inteligente e eficiente daquilo? Aquilo gera um retorno que alimenta um fundo municipal de transporte para dar conta da operação e investimento no sistema do BRT. Né? Então, a PP, essa coisa da taxa de mobilidade corporativa, utilização econômica desses espaços e uma conversa, eles já falaram em alguns espaços, de buscar fundos climáticos. Né? O que tem aí de fundos climáticos a nível internacional? Uma discussão, né, pessoal, que infelizmente o Brasil está tão longe dela, né, com o aloprado que a gente tem na presidência do Brasil, a gente deveria estar mais próximo dessa discussão e estar distante, mas isso vai ter financiamento internacional para mobilidade sustentável, e é o que a gente está discutindo aqui. Então, recurso a fundo perdido, enfim, tem que estudar que fontes de recursos são essas que possam eventualmente alimentar o nosso fundo estadual, nossos fundos municipais aqui na região metropolitana. Então, acho que isso são questões, inclusive, coloca uma demanda para o legislativo, que é a gente tem um fundo estadual de transporte hoje que ele basicamente funciona para repassar o dinheiro do bilhete único. Né? Quando criou-se o bilhete único, tinha que criar um fundo, um mecanismo, criou-se o fundo basicamente para fazer essa operação do bilhete único. Acho que a gente precisa de um fundo mais moderno, que consiga prever outras fontes de recursos, inclusive aquelas que a gente quer discutir aqui, e já estamos discutindo aqui. Porque hoje não existe esse instrumento. Hoje, se tiver um fundo, sei lá, chinês, que quiser botar dinheiro a fundo perdido do transporte do Rio de Janeiro, não é automático chegar no fundo estadual, porque ele está de um jeito que ele só funciona ali para o bilhete único. Então, são coisas, né, que vão aumentando a nossa lista de tarefas. Então, tem isso, e aí eu queria fechar com um comentário sobre o anúncio do governador na sexta-feira passada sobre o Pacto RJ e, dentro do Pacto RJ, projeto de mobilidade urbana. De cara aqui tem um projeto de BRS, um BRT lá em São Gonçalo, e um projeto do que chamar de metrô, né, metrô leve, pré-metrô e tal, na Baixada Fluminense. Acho que pegou muita gente surpresa. Inclusive, até onde a gente sabe, até a própria Secretaria Estadual de Transporte foi pega de surpresa com esse projeto. Exatamente. Então, para tu ver a criatividade dos nossos gestores. Né? Então, de onde é que veio isso e tal? Vai procurar. Enfim, acho que tem umas discussões, inclusive, eu estava na dúvida se esse pré-metrô estava no plano metropolitano, eu fui pesquisar, já está aqui, ele está lá, mas depois eu falei com o Vicente, ele um pouco explicou o contexto, eu entendi um pouco o contexto, né? Não, tem a ver com o contexto de deslocamentos mais regionais e tal, eu entendi o contexto, então eu acho que faz sentido. Eu acho que a questão que eu estou colocando enquanto Casa Fluminense, vai lançar um vídeo agora sobre isso, é um pouco sobre a pertinência desse projeto na atual crise dos transportes. Então, o nosso comentário é esse. Então, nosso comentário é, né, mais uma vez, metrô linha 3 vai para o saco, né? Mais uma vez, né? Fica, né, um pessoal que parece que não tem o direito de ter um transporte de alta capacidade lá.
E, do ponto de vista da Baixada, a nossa proposição é que a gente defende que o metrô da, o trem da supervia vire metrô de superfície. Nossa, nosso entendimento é que o foco, nesse momento, estaria que tá em modernizar a estrutura que a gente tem hoje, com reforma e acessibilidade de estações, aumento do número de composições, aumentar o número de viagens, reduzir o tempo de espera, modernizar, enfim, o trecho lá, Gramacho, Saracuruna, que só tem uma via, o pessoal passa um perrengue danado lá, ou mesmo o trecho Guapimirim ou o trecho Viriomirim. Para quem não sabe, eu sou daquela região de Viriomirim, nascido e criado ali em Bahia, pegando aquele trem Maria Fumaça a vida inteira, e parece que a minha filha, a minha neta ainda vão pegar aquele trem, porque nunca que entra na prioridade, né? Então, essas são coisas, inclusive, que estão no plano metropolitano, que poderiam ter sido priorizadas pelo governador, mas ele, com um desejo de cortar fita, de inaugurar alguma coisa nova, mirou do nada esse projeto. A gente entende que o foco da Secretaria de Transporte, vou terminar, gente, da Secretaria de Transporte e do Instituto Rio Metrópole deveria estar em reorganizar o modelo de operação, entende? Porque o modelo que a gente tem hoje está no cacareco, vocês sabem muito bem, a Supervia hoje está sobre uma recuperação judicial, operando com a metade da demanda, 300 mil, né? Metade da demanda, hoje está na mesa a renegociação do contrato da Supervia, a Supervia não quer abrir mão do IGPM como indicador que reajusta a tarifa, né? Então já está se projetando mais um aumento de 30% em fevereiro, porque o IGPM já está batendo 30%. Então, é uma situação muito complexa para o atual sistema de transporte e, do nosso ponto de vista, o foco deveria estar em resolver isso. Mas parece que o governador, repito, quer inaugurar mais um trecho, o fetiche da obra, né, na atual conjuntura, para fazer isso. Repito, não estou tirando o mérito daquele trecho, nem que aquela população merece. Mas a questão é, vem cá, nesse momento, será que é isso? Isso daqui a pouco a Supervia entrega a concessão, igual aconteceu com a Barca. Entende? Era isso que nos parece que deveria estar em tela. Enfim, são muitos temas. Tomara que faça isso. Deus te ouça. Pois é, aí quem é? Vamos ver. Vamos respeitar o finalzinho do Henrique lá e depois. Não, é isso. Vamos para o debate, camaradas. É porque. Se a Supervia sair, mas o governo do Estado estiver preparado, é uma coisa. Esse governo do Estado não me parece que está preparado para nada. A Prefeitura do Rio, entendeu? A Prefeitura do Rio de Janeiro, querendo ou não, gosto do Eduardo, gosto ou não gosto dele, ele entrou e botou o BRT debaixo do braço. Eu não vejo o governador botar o trem debaixo do braço, que é muito mais importante, inclusive, do que o trem, que o BRT. É isso que deveria estar em questão, entende? Eu acho que se... A Supervia parou. O que acontece? É caos. Não vejo. O governo do Estado está. A CETRAN está organizada para fazer a gestão do trem? Então, enfim, mas vamos para o debate aí. Eu acho que eu tenho um teto de 7,5, mas eu vou seguindo aqui com carinho e satisfação de estar aqui com vocês. Obrigado aí, gente. Obrigado, Henrique. E agora vamos aproveitar que o Nazareno fala pouco, né? Então. Ele terminar essa primeira rodada e depois a gente vamos abrir para um debate aí. Eu já vi que tem alguns inscritos, inclusive o Dudu, não sei, eu acho que é o Ricardo, coisa, mas o Raul, na hora que o Nazareno acabar, fala. E eu estou me inscrevendo aí também, hein, Raul. Nazareno, bola é sua. O microfone, por favor. Microfone, Nazareno. Agora, pode falar. Em primeiro lugar, agradecer o convite, né? Eu gosto muito do trabalho de vocês, acompanho. Já estive aí discutindo o sistema único da mobilidade, já tivemos algumas conversas. O que eu me atrapalhei um pouco é que eu peguei aquela versão 2 que você me mandou, e estudei aquela e o Raul falou outra coisa. É a versão 3. Então, é a versão 3. E aí, nós estamos partindo para a versão 4 e a 4.1. Isso, então. Então, eu tinha meio que construído alguma coisa e ficou sem alguns comentários. Não, mas não vale a pena. Aí vai, é só confusão no meio do campo. Então, eu vou falar um pouco a partir do que foi falado aqui e ver como é que a gente faz esse debate. Olha só. Primeira coisa, eu acho que a gente tem que ver a conjuntura que a gente está vivendo.
Eu estou aqui na área, entrei no metrô de São Paulo em 73, como funcionário, né? Então, estou há muitos anos, fiz uma tese sobre os quebra-quebra em São Paulo, no fim dos anos 70, começo de 80, transporte, era uma porcaria. A gente acha ruim hoje, não dá nem de leve para comparar o que tinha naquela época. Tanto São Paulo, o Rio de Janeiro, vocês tinham surfistas, não de praia, né? Surfistas de trem, andavam em cima do trem, as pessoas penduradas, pingente era uma coisa normal que a gente via. Era uma vergonha. Morrer gente também. Não, sem falar nisso. Então, depois disso, essa movimentação toda contribuiu para a gente ter o Vale Transporte. O Vale Transporte não saiu, saiu como uma forma de amenizar a pressão social e tirar fora do confronto aqueles que tinham carteira assinada, certo? Então, eles praticamente, o assunto da tarifa para eles mudou bastante com o Vale Transporte, né? Hoje, nós estamos vendo uma situação bastante grave, né? O Vale Transporte, a participação dele na sustentação do sistema caiu enormemente. Com a política do governo trabalhista, né? De tirar direitos trabalhistas, isso reduziu muito o uso do Vale Transporte. E não é pouco. Eu tenho alguns dados em algumas cidades médias, a coisa está bem grave. A outra coisa é o seguinte, vocês estão acompanhando direitinho, é a questão de que, por exemplo, Teresina, acabei de saber agora, que acabou o sistema de transporte regular. Quem está operando é um transporte clandestino organizado lá por eles, já, né? E a gente vai começar a ver isso espalhando pelo país, né? Aí, no Rio de Janeiro, a gente vai ver, né? Eu acho que até um local que esses setores clandestinos têm até um nível de organização e pode ser que eles consigam um resultado. Mas o que é que eu estava dizendo no início, naquele papo de bar antes de começar a reunião? É que a minha preocupação principal, e aí é por onde eu começo, é a gente ter uma desregulamentação do sistema de transporte. Esse é o grave do grave. Então, a gente pode estar discutindo, gostei muito do Henrique. O Henrique fez uma abordagem que eu não sabia, eu vou estudar agora as movimentações que estão no Rio. Eu não sabia disso tudo aí, sobre rever até a forma de contrato, que eu acho que esse é um elemento estrutural. Quer dizer, a gente não pode manter os contratos do jeito que eles são. Porque qualquer dinheiro que você pega, aí o cara já diz, ah, isso é dinheiro para o bolso do empresário, não vai ter... Nazareno, o que o Henrique falou é o que está sendo feito no BRT, que é uma experiência feita meio na mão grande aqui no Rio. Ah, só BRT? Só BRT e sem consulta à sociedade. Mas vamos à luta. Desculpa interromper. Sim, mas é uma discussão que a gente está fazendo de ponto de vista global, sabe? De que os contratos, ao invés de serem contratos como é hoje, você contrata a empresa para operar 200 ônibus. Não. Quem vai... O ônibus não é mais dela. A garagem é do poder público. Isso é a discussão que a gente está fazendo. Isso é que já está acontecendo no Chile e lá na Colômbia. Eles estão buscando... Bogotá. É Bogotá, né? Eles estão buscando outras formas de contratação, né? E nós temos de trazer outras discussões. Eu sou uma pessoa que gosta muito do modelo colombiano, que é a integração das políticas públicas, sabe? A gente trabalha com políticas setoriais. Meu, é impressionante. Todos os grupos que eu participo, as pessoas só falam setorialmente. E as soluções não,
o caso lá de Medellín, você vê direitinho, aquilo lá deu certo porque não foi políticas setoriais. Né? Lá eu visitei, andei, rodei aquela cidade, conversei com as lideranças, conversei com o governo. É impressionante, é outra lógica totalmente diferente, mas isso está longe aqui, quando eu começo a ver entre nós aqui, desde a área técnica, ninguém tem um participo de grupos aí, né? Grupos de partido, de caso do PT, e fica difícil, porque as pessoas não entram. Agora, vamos falar aí de participação, onde o Raul queria que a gente focasse, né? Nós temos um problema desta conjuntura muito grave, que o movimento popular não aceita nenhuma movimentação que seja de socorro, de subsídio, colocar dinheiro no setor de transporte. Eles acham, e isso aí é generalizado, é um pensamento onde eu vou, converso com o movimento popular, eles estão querendo socorrer empresário, pôr dinheiro no bolso de empresário, só isso. Então, eu acho que isso aí é uma discussão muito complexa e que a gente vai precisar ver como fazer. Porque a gente pode ter essas propostas todas, mas elas não vão acontecer. Pode ser que elas, a gente vá discutindo, mas até lá a gente já tem uma quebradeira gigantesca do sistema. E depois, para recompor isso, vai ser muito mais difícil. Né? A gente tem visto um esforço aí da NTU, da NP Trilhos, as conversas com o Ministério do Desenvolvimento Regional, mas depois daquela hiper sacanagem que foi do presidente de vetar aquele projeto do ano passado, que era um projeto redondo, você tinha o dinheiro, mas você tinha contrapartidas, era obrigado a você rever contrato, tinha um monte de coisa ali dentro, era muito bom. E aí, quando a gente vê agora, cada vez vem uma proposta. E a última agora era de um socorro de 5 bi, mas eu já andei tendo conversas aí com algumas informações dentro do governo que isso também já dançou. Ela não vai ter muita chance de prosperar. Então, nós estamos aí com a iminência realmente de uma crise grande. Né? Nós temos... Além dessa questão da integração das políticas, a gente precisaria ver como fazer com que aquilo que é público ele se volte ao público. Né? Então, por exemplo, o sistema viário é um absurdo, né? Porque a política de Estado no Brasil é universalizar o uso e a propriedade do automóvel. Então, tudo que ele faz é para isso, é promover seguidos subsídios públicos para viabilizar o automóvel, fazendo viadutos, desonerando. Nós ainda vivemos no governo passado, foi vendido durante muito tempo a gasolina abaixo do preço de mercado internacional. A gasolina, o óleo diesel aumentou 4 vezes mais que a gasolina. Né? Eu até brincava e dizia, gente, vocês têm que voltar na Dilma, porque... Toda vez que você dá R$100, ela devolve 30 para você no posto, quando você põe gasolina. Porque a gasolina foi... Isso é uma das formas de subsídio para o automóvel. A outra, que é um absurdo, é o estacionamento gratuito. Isso aí o Eduardo Vasconcelos, lá da NTP, ele já tem estudos. É uma loucura que a quantidade de dinheiro que o governo deixa de recolher, né? Com estacionamento gratuito. Isso e ele estava dizendo, por exemplo, a questão de pedágio urbano, taxa de congestionamento, qualquer uma dessas alternativas, aquela do Luz, todas essas é o seguinte, é o automóvel devolver um pouco desse imenso subsídio que ele tem do poder público. Um pouco só. E ainda tem outros que ganham enormemente e também não pagam nada. Mercado imobiliário. Eu fico brincando que você faz um sistema estrutural ali, todos os prédios vão, às vezes, dobram de preço. A gente tem estudo feito no metrô de São Paulo, lá no início, não é nem de agora,
da linha, acho que da linha norte-sul ainda. E o que aumentou só de IPTU daria para pagar a obra do metrô inteiro, gente. É muito, e isso com todo mundo segurando os aumentos do IPTU, né? Quer dizer, como é que a gente vê enfrentar essa crise sem mexer nos grandes subsídios? E o subsídio é isso. O poder público nosso, ele subsidia o automóvel de forma gigantesca, é um volume altíssimo, né? Quando você faz as análises, por exemplo, o Eduardo faz pela NTP, você vê o que você investe no transporte individual versus o que você investe no transporte público, é revoltante a gente olhar isso aí, né? E aí, quando a gente vê a questão da participação, é mais difícil, cara. Eu vejo mais as nossas organizações podendo falar, podendo questionar, levantar propostas. Mas, quando a gente se aproxima do movimento popular, a gente vê que o transporte está fora da pauta. Eu tenho muita relação com o Fórum Nacional da Reforma Urbana, e a gente faz reuniões e reuniões. O transporte público parece que não é um tema importante. Sabe? Não é importante. Então, o que vai acontecer? A gente não consegue nem trazer à sociedade. Aí eu acho, sabe como? Infelizmente, que eu acho como a sociedade vai começar a participar, é na hora que quebrar o sistema mesmo, onde a gente começar a desregulamentar. E os clandestinos pararem de dar gratuidade para idoso, eles não parar, eles nunca vão dar gratuidade para idoso, para estudante, para pessoa com deficiência. Eles não vão atender bairros que não tenha interesse econômico. Aí os caras, é bom que comecem a fazer mais ciclovia, porque as pessoas vão ter de andar muito de bicicleta para chegar nos locais onde tem transporte. Esse transporte ainda vai ser de péssima qualidade. Eu estou num problema na minha cabeça que eu vejo a gente... Eu vejo... E aí vai começar a ver quebra-quebra. Aí vai começar a população se revoltar. Aí a gente vai viver o que eu acompanhei, que eu estudei do fim dos anos 70, começo dos anos 80. E, nesse sentido, o que a gente estudou no MDT é isso. A gente defende que o Estado tem que ter uma estrutura, porque o Estado brasileiro não se estruturou como se estruturou na educação, na saúde, na assistência social, para prover um serviço essencial e, hoje, também o direito social. Ele não tem estrutura. Quando a gente olha, cada um por si. É um absurdo. Como é que pode ter uma solução se você não tem um sistema único da mobilidade? Por isso que a gente está defendendo isso. A gente sabe que, ainda mais nesse momento, é mais complicado. Mas lá está tudo isso, a taxação de estacionamento, o trabalho interfederativo, as estruturas de participação. Mas como é que a gente vai? Pelo menos a gente tem que começar a ver se a sociedade, se os governos municipais, alguns governos estaduais percebem a importância de ter um sistema. E aí não é... e a gente tem um exemplo, né? Se a gente não está hoje, vários de nós não estão mortos, é porque existia o Sistema Único da Saúde, que segurou a barra. Senão, a gente não teria esses 500 mil, daria mais de 1 milhão, sabe, de mortos aí pelo Covid. Então, era isso, gente. Eu não quero me alongar muito. Desculpe se eu estou tão negativizado, mas eu tô muito assim, ainda mais assim, uma coisa que, sabe, na época que eu dizia para as pessoas quando dava palestra, gente, eu sou um eterno otimista. O transporte, você diz que o transporte é muito ruim, é porque você não conhecer o transporte no fim da década de 70, começo de 80. Era 12 pessoas por metro quadrado. Eu vi foto do Rio de Janeiro, as pessoas entrando pela janela do ônibus. No trem, aquelas fotos dantescas das pessoas penduradas, andando em cima de trem. Quer dizer, é uma coisa tão... E aí, quando o pessoal dizia que o transporte era ruim, eu digo, gente, vocês não têm ideia do que era. Então, isso está aí, cara. Está para voltar. Né?
E eu acho que ainda deve voltar pior. Não sei como pode ser pior do que aquilo. Eu acho que não dá para ser pior, não. Mas vai... só voltar, meu amigo, já é uma agressão à história nossa do transporte. Então, eu quero encerrar dizendo: sou radicalmente contra a desregulamentação do sistema de transporte. Sou contra o transporte informal. É que muitos amigos meus não gostam que eu chame de clandestino. São tudo nazareno, são tudo informal. São famílias que tentam ganhar seu pão fazendo isso. Tá bom, vai lá, faça isso, porque você economiza, não precisa da gratuidade, você tem, ninguém controla se o carro quebra, não quebra, isso não é problema dele, cada um por si. E é isso aí. Era isso, gente. Espero ter colaborado um pouco com a conversa. Depois, em cima de texto, a gente pode palpitar melhor. Tá. A gente vai... Pelo que eu entendi, ninguém foi contra a gente fazer esse grupo de trabalho aí. Quando acabar, a gente vai entrar em contato com todo mundo para a gente pensar um jeito de fazer isso. Raul, quantos tem inscritos aí? Até o momento, 5. Ricardo Novaes, Eduardo Nogueira, eu mesmo, Licínio e Itamar. Vamos tentar fazer uma fala curtinha agora para a gente poder fazer um debate melhor? Eu também me inscrevi, Raul. Tá, eu não vi, desculpa. Alcebiades e Antônio Carlos. Então, vamos fazer uma fala aí para a gente, porque hoje a gente está mais discutindo aqui, não tem assim que haver quem responde, quem não responde, mas vamos lá. Cadê o Ricardo? Ele está aí ainda? O Ricardo saiu. Ricardo saiu. Então é o Dudu. Dudu. Sou eu? Sim. É. Pode falar, Dudu. Boa noite, é rapidinho. É só mesmo para reforçar o comentário que eu faço sempre. O Nazareno acabou de narrar uma história e o Henrique, anteriormente, foi até o motivo pelo qual eu me inscrevi. Essa questão, o que me causa a espécie, é a afirmativa, talvez, né, colocada por ele, de que não haverá uma integração dos bancos de dados no que se refere à arrecadação entre os vários modais, apesar de haver uma licitação pela prefeitura de uma empresa que vai controlar e monitorar todas essas situações. Isso, para mim, seria a parte mais razoável e fácil de ser feita. Causa-me espécie a criação da dificuldade nesse objeto, né? E a outra coisa, agora, só me comentando aqui em relação ao Nazareno, eu concordo plenamente que imóveis localizados onde o serviço já atende, por exemplo, onde eu moro, é Botafogo, tem metrô, então, tudo bem. Aí, quer dizer, os IPTUs aqui são absurdamente caros, né? E eu concordo plenamente que a fonte de custeio para todo o nosso sistema de transporte já existe, tanto quanto ele já falou lá nos pedágios, né? E pedágios urbanos, nos impostos da gasolina e nos IPVAs dos veículos, né? Já estão todos aí. O que falta é gestão. É só um comentário nesse sentido, hein? Valeu, forte abraço a todos. Obrigado aí. Então, Raul. Foi eu. Então, eu só queria que os nossos colegas, o Rafael, o Nazareno e o Henrique, se expressassem em algum momento, se eles precisam de mais tempo para analisar isso internamente dentro da instituição deles, ou se eles já se veem em condição de dizer que sim, que vamos participar dessa redação conjunta de uma carta aberta. Tá? Essa é a minha pergunta. Porque a proposta aqui, repetindo, a proposta aqui
é que a gente redija uma carta aberta dizendo como é que nós estamos enxergando essa situação. Como toda carta aberta tem que ser uma coisa muito curta, não pode ser do tamanho que eu enviei para vocês, que é um documento interno, é uma coisa que vai ser redigida e tem que ser curto. E tem que ser alguma coisa que, mais para frente, possa ganhar espaço na imprensa, espaço em outros lugares. Tá? Essa é a pergunta. Tá. O que eu tenho para falar também é rápido. É o seguinte, a gente vai ter nova reunião do Conselho Municipal de Transporte na quinta-feira, na quarta-feira que vem, dia 25. Eu pretendo levantar algum desses problemas que a gente está falando aqui na reunião. Também o Henrique falou na questão do Maria Fumaça. Na quinta-feira que vem, a gente marcou uma reunião na Getransp para discutir os ramais abandonados pela Supervia. Vai ser com o Murilo Leal, que é o conselheiro-presidente, uma reunião para começar a conversa, para saber, para botar pressão em cima da Supervia, de que eles têm que botar as pontas dos ramais para funcionar. A reunião vai ser só entre o fórum e ele. Tem algumas pessoas, a NFE vai estar junto, o Henrique, se quiser também, será um prazer para a gente discutir isso. Vai ser lá na Getransp também, para a gente discutir isso. E essa questão que o Henrique falou, eu acho mais importante que eles estão tentando fazer aqui, que é a mudança do paradigma da remuneração. Eles estão falando, a prefeitura está procurando 4 terrenos de 40 mil metros quadrados para botar garagem, que ela quer oferecer garagem para os operadores de BRT. Eu não vejo muita necessidade disso, porque eu acho que podia fragmentar mais esses carros e já utilizar as garagens que já tem, fazendo alguma outra coisa. Mas é a teoria deles. A gente não conseguiu saber exatamente isso, porque isso não foi discutido no Conselho. Mas a garagem que tem é dos empresários de ônibus, certo? Exatamente. Mas quem é que vai operar? Mas a prefeitura... Não, mas é que a prefeitura quer ter agora uma garagem pública, municipal, independente do operador, que aí isso pode facilitar a chegada de outro operador aqui. Hoje, como a pessoa tem que ter o ônibus e ter a garagem, dificulta chegar um operador novo, porque a nossa mapa aqui amarra tudo. Se a prefeitura entra no jogo e fala, não, a garagem é minha agora, e eu tenho o terreno e eu disponibilizo, isso já vai diminuindo o espaço da nossa máfia, né? Foi esse entendimento que eu tive. Então, a garagem vai ser pública, independente. Ah, trocou a empresa. Vai para casa do caralho. Agora tem. A garagem é nossa. Desculpa aí, gente. Não tem problema, não. É que muita gente gostou do lugar das empresas de ônibus. Isso que o Nazareno falou de dar dinheiro para os. Pô, eu vou dar dinheiro para esses. Para esses caras aí, foi pena até porque o Otávio Cunha, do presidente da NTU, estava aí, mas saiu agora. Não sei se ele se sentiu incomodado, caiu, mas eu vou tentar até fazer um contato com ele, porque eles são abertos à conversa. E a gente tem que mudar realmente o paradigma disso. E eu fiquei muito interessado, Rafael, nessa história do contrato das concessões, dos conselhos, porque isso era uma das minhas propostas já. Você tem o Conselho de Usuários dos Usuários da Vivo, da TIM, você tem o Conselho de Usuários da Ponte Rio-Niterói. Então, eu já tinha conversado sobre isso, mas eu não sabia que tinha uma previsão legal para isso. Então, se você puder mandar a respeito disso aí, te agradeço para a gente poder discutir melhor, porque é uma forma de a gente pressionar aí com instrumentos legais. Queria depois que você aprofundasse um pouquinho sobre isso. E a gente tem que batalhar para isso mesmo, para estar. Concordo com o Nazareno na questão da desregulamentação, mas não ter linhas de ônibus, Nazareno, não é situação futura, não. Hoje, o pessoal todo da Zona Oeste já não tem um monte de linha de ônibus, e lá
O número é de setembro de 2019, tem praticamente 2 anos, que naquela época tinha 9 mil vans rodando só na AP5. A AP5 é a área de que vai de Bangu até Santa Cruz, aqui no Rio. Dessas 9 mil, só 2.700 eram legais. O resto eram ligados ao tráfico ou à milícia, dependendo da hora. E com um agravante, porque quando a van do tráfico entra na área da milícia ou vice-versa, eles tacam fogo no carro. Então, é uma coisa bem segmentada mesmo. E a milícia está crescendo assustadoramente aqui no Rio. O Ricardo iria até falar isso. E você já tem linhas de vans na Avenida Copacabana oferecendo transporte para o subúrbio a partir de um determinado horário, 9 horas da noite, por aí. Então, isso está começando a chegar na Zona Sul. Quem mais, Raul? Itamar. E depois o Alcibíades. Alcibíades e Antônio Carlos. Tá. O que o Licínio estava falando é basicamente isso mesmo, né? A milícia, a van, o Uber, né? Se o poder público não estiver à frente da situação, cara, é basicamente isso tá, vai acontecer, é o caos total. Pô. Por que que surgiu o Uber? Por que que surgiu a van? Porque o ônibus não dava o transporte. Por que que não falta o quê? Falta a integração. O que a gente está discutindo é a integração intermodal, que é o que faz, é o ônibus, a van alimentando os transportes sob trilho, que é o metrô, o trem, a Supervia lá, e o VLT, nem tanto, mas assim, o trem e o metrô, eu acho que é essa forma. O Henrique falou muito bem sobre o que estava acontecendo lá nos ramais, tanto de Vila Leomirim quanto de Guapimirim. Tem um fluxo inverso, pô. Ali pode ser, em vez das máquinas, usar o VLT. Eu acho que o Cossena também falou muito sobre isso, de ter um VLT naquela área, duplicação da rede aérea para poder ter os outros ramais, atender os outros ramais, e até o ramal que tem lá de Petrópolis, que foi desativado há muito tempo, que eu acho que era uma coisa que poderia voltar novamente a ter. E no Rio, o que você está vendo é isso, você tem que descentralizar mesmo a parte de arrecadação. Acho que tem que ter a transparência, a integração. E o fundamental é o conceito dos usuários. Eu sei que o Nazareno falou que os usuários têm ojeriza de que o pessoal não está arrecadando tudo, né? Mas aí depende da forma de contrato. Quando você revisa os contratos, que eu acho que você começa a alterar, olha, você vai trabalhar nesse modelo XPTO. Se você não trabalhar, tira ele e bota outro. Acho que é a forma de fazer. E hoje tem que ter subsidiado mesmo, tem que ter as outras formas, as receitas acessórias. O Henrique tinha falado sobre a parte de... Acho que a diretora, acho que a Anne Grace, que faz a parte de projetos verdes, né? O Rio de Janeiro ele é todo feito, praticamente poderia estar se usando os projetos verdes a fundos perdidos, né? Porque é todo mundo a área ambiental, que é a parte elétrica, você utilizaria todo esse tipo de forma e receberia esse dinheiro. Isso tem dinheiro lá fora do Banco Mundial para poder trabalhar nesses projetos e o Brasil basicamente não tira isso. E tem que ser uma coisa centralizada mesmo, de você ter a parte de arrecadação. Eu acho que essa é a forma aí. E lembrando, né, foi o Carlinhos Santana que falou de a gente ter o nosso grupo de voltar para a sociedade conversar. E aonde tem as receitas acessórias, você pode colocar shopping center, né, nessa parte de, tanto de metrô quanto de ferrovia, você aumentar, um exemplo, o espaço aéreo, ele é inutilizado em cima das ferrovias, das malhas ferroviárias, né? Espaço aéreo ali é inutilizado. E uma outra forma também, que é a área de telecomunicações, que você utilizar a parte de fibra ótica, que chama-se a infovia. Você pode utilizar todos esses espaços ali para você utilizar a parte de informação dentro da cidade, que a gente praticamente pouco utiliza, né? A gente mantém lá, a Supervia tem lá a parte dela, mas é uma parte muito pequena,
e poucas pessoas que de outras áreas é utilizado aqui a área de TI que poderia estar sendo utilizado na malha ferroviária. É só isso aí, puder ajudar aí, estamos juntos. Licínio, desculpa, eu não me inscrevi, mas eu queria só dar um pitaco na fala do Itamar, pode ser rapidinho? Positivo, positivo, eu dou a parte. Porque eu fui gerente de projetos comercial da Supervia, Itamar me conhece bem. E a gente chegou lá, as estações estavam terríveis, e então a gente conseguia parceiros para fazerem shopping em cima da estação, condicionando a fazer uma estação nova, com escada rolante, com tudo. E a gente depois, dentro da Supervia mesmo, você não conseguia implantar isso, entendeu? Você tinha lá dentro, não estava... Quer dizer, a receita acessória em qualquer modal é muito forte, ela pesa muito na receita. Sim. Os caras, eles têm terrenos que nem sabem o que fazer, entendeu? Terrenos que, quando você fez o metrô, por exemplo, Vala Aberta, você ficou com terrenos laterais, depois que fechou, gigantescos, que estão abandonados. A Supervia, entre muros, tem terrenos que não acabam mais e que eles não exploram as receitas acessórias, entendeu? Eles não têm esse olhar, sabe? Então, eu acho que realmente... essa questão da receita acessória tem que ser olhada com muito carinho, entendeu? Porque é uma receita boa e vai ser onde você vai conseguir reformar a estação e melhorar a acessibilidade. Não vai ser a concessionária que vai investir nisso, não. Ela vai investir em outras coisas, mas na acessibilidade eu acho muito difícil. Desculpe atropelar aí. Tá, então, não, para complementar a sua resposta que você falou, o metrô tem 3 mil terrenos, é a maior imobiliária do Rio de Janeiro, a Rio Trilhos. Pois é, exatamente. A área da Supervia também é imensa nessa parte. E o espaço aéreo ainda que está sendo inexplorado em cima da parte de rede aérea ali, é o metrô de superfície que ele pode virar e você ainda pode ainda explorar o espaço aéreo todo. É. Né? Não pode deixar de faltar, foi o que ele falou, são os conselhos dos usuários. Cada... setor, a parte intermodal aí tem que ter os seus conselhos, porque é o usuário que vai dizer basicamente o que ele quer naquela parte, o que ele se sente melhor. Vamos aprofundar nessa discussão aí. Acabou, Itamar? Acabei, beleza, obrigado. Aí é o quem é? É o Alcebides ou o Antônio Carlos? Quem é? Foi eu. Vai. Eu queria falar o seguinte. Eu não sou contra a atividade empresarial. Eu acho que a gente precisa, em cada setor, né, ter os empresários com seus meios de produção, né, pronto para que a gente possa utilizar isso daí. Então, vamos parar no modal, o ônibus. O empresário rodoviário, ele é o cara que tem uma frota de ônibus, tem uma garagem e tem uma expertise em colocar aquilo funcionando e fazendo a manutenção. Ponto. Eu acho perfeito. Eu acho que a atividade dele tem que ser essa e, quando ele exercer ela, ele tem que ser remunerado pelo que ele está fazendo. Esse é o primeiro ponto. Eu destoo, né, da questão, quando a gente fala aqui em financiar o transporte público. Eu acho que o certo seria a gente dizer investir no transporte público, como o Itamar falou, com detalhe, tendo uma meta. A meta é a tarifa zero. Você investe no transporte e, ao longo do tempo, você vai reduzindo tarifas até ela ficar zerada. Por quê? Você vai pagar um empresário para te prestar um serviço. Tá? Você vai administrar como que os usuários irão pagar esse sistema de transporte. E a gente não tem muitos dados disso, porque até hoje isso foi uma caixa preta. Né? E eu acho o seguinte, que é uma caixa preta, porque ninguém abriu mão disso. A gente vê o seguinte, faliu a empresa A, B, C, só que aquela empresa que faliu tem outras N empresas. Né? Então, isso não quer dizer praticamente nada. Nós estamos assistindo hoje um terrorismo
Tá? O terrorismo, e nós estamos reproduzindo aqui, que é o caos, que vai parar o transporte, que as vans vão tomar conta. Não é bem assim, não. Quer dizer, as coisas têm uma certa disciplina. Tá? Isso está sendo alimentado, retroalimentado e criando um grande impacto. Né? Por exemplo, vamos analisar. Nós tínhamos o Estado administrando esse sistema de transporte. Administrava barca, administrava metrô, chegou até uma companhia de ônibus, que é a CTC. O que aconteceu ao longo do tempo? Entrou uma rodada aí de privatização, umas coisas tenebrosas, né, com os contratos de privatização, e não vamos cair na esparrela de que um conselho que não tem voz, por exemplo, os conselhos que eu participo, eles são pro forma, eu vou lá para conectar o que eles fazem lá. Então, o conselho não vai interferir na feitura de um contrato, que é aquele contrato malicioso, quer dizer, para favorecer alguns em detrimento da população. O que aconteceu com a privatização? O metrô funcionava, o trem funcionava. Saiu o Estado, entrou um cabeça administrativo, mas continuou lá. A mesma via, o mesmo material rodante, os mesmos empregados fazendo aquilo que eles faziam, e eles ainda era o seguinte, fizeram um corte, né, para justificar que entraram com uma eficiência, né, quando não é nada disso. Eles cortaram, sim, o pessoal. E Itamar, que trabalhando, sabe como é que isso acontece. Cortaram. No entanto, eles contrataram pessoal, às vezes de fora, né? E você paga altíssimos salários. E esse negócio entra lá na apuração despesa, receita, né? Aquilo entra como um investimento. O salário que você paga para alguém que não é da área, que veio, é um investimento. Eu notei alguma coisa que falaram, mas não vou falar, não. Mas a questão, por exemplo, hoje colocada, é que diminuiu o número de usuários no transporte. Eu sempre coloco isso aqui. O que esses empresários, que têm o domínio geral de tudo, até da tarifa de receber, né, fizeram para conter isso daí? Olha, eu sou de uma época que a coisa funciona o seguinte: se você quiser reprimir a demanda, tu aumenta a tarifa. Tá? Então, em que momento houve aí uma proposta de redução de tarifa, alguma oferta? Como está fazendo alguns ônibus nas áreas mais afastadas, né, que tem uma tarifa modal e eles colocam a metade do preço. E o pessoal usa, né? As pessoas precisam se transportar e precisam pagar essa tarifa. E essa tarifa ela está exagerada, porque ninguém aqui, não conheço ninguém que tenha acesso a uma planilha de custos metrô e trem, é mais complicado, mas vamos me referir ao transporte rodoviário, que saiba quanto custa o quilômetro rodado, né? Porque é penduricar aqui, penduricar ali, e nós estamos aqui falando em financiamento de transporte público, né? E já colocando uma série de restrições, por exemplo, cobrar estacionamento, é só onerar uma parcela da população, e isso aí com discurso, em detrimento do carro, né? Eu desde o início eu coloquei o seguinte, que eu hoje sou adepto do ponto a ponto. Tá? O Ulicínio falou que fez saiu o que ele gastou de combustível é bem menor do que se ele pagasse uma tarifa. Tem alguma coisa errada. Se eu transporto muita gente, né? Eu tenho combustível, tenho mais de material, está em contramão ao que a observação que o Ulicínio fez, né? E quando a gente ainda entra numa outra seara, nós vemos aqui os terrenos da Supervia, os terrenos metrô, esses terrenos são do Estado, tá? E eles já estão explorando esse terreno. É desvio de finalidade. O empresário de transporte tem que botar o transporte dele para funcionar
e não ficar explorando terreno, estacionamento, passando cabo de internet. Hoje, nós temos uma degradação muito grande com essa situação dos transportes de aplicativo Uber. É exploração do trabalhador. É outro tipo de exploração. Quer dizer, você sai de uma exploração, vai, o cara inventa uma outra, né? Então, eu penso dessa forma, né? Que eu acho que o governo tem que investir no transporte público, investir e não financiar o empresário que está aí. E com isso daí, ele tem o controle, tá? Agora, aqui nós temos várias pessoas, um know-how excelente de tratamento, né? dessa questão do controle do transporte, né? Então, é isso aí. Desculpe aí se eu estouei alguma coisa, mas eu vou continuar discoando até que seja levado ao convencimento. Muito obrigado. Aqui a gente está num debate aberto aí para ver. É justamente para isso mesmo. O Itamar vai querer quase que direito de resposta do que você falou, né? Como o William não falou, tem mais alguém escrito? Antônio ali? Carlos. Hein? Ah, o Antônio Carlos, desculpe, o William agora levantou a mão. Eu vou abaixar a mão aqui, mas já está registrado. Só lembrando uma coisa, que nós temos que dar voz aos nossos convidados, né? É isso que eu ia falar, mas... Então, vamos... Antônio Carlos e o William, depois a gente passa para os convidados, né? Que são mais do que convidados, são amigos, né? Bem, eu serei breve, né? Mas nessa linha aí, um pouco do que Alcebiades falou. Eu reconheço que há uma crise no setor do transporte. Agora, essa crise ela não advém de hoje. É uma crise que se arrasta há muito tempo, né? E eu acho, o Nazareno, que os usuários, as instituições representativas aí da sociedade civil... está correta, né? Não adianta efetivamente você botar dinheiro nesse sistema falido, nesse atual modelo de contrato. A gente tem que reformular, a gente tem que, sabe, elaborar novos marcos regulatórios, estabelecer novos parâmetros, né, de gerenciamento do transporte como todo. A gente fala, por exemplo, você vê o caso da Supervia aqui no Rio, que já está para mais de 10 aditivos, é uma prova sine qua non de que o modelo contratual está ultrapassado. Quantos perdões aí já foram dados à Supervia no que tange a energia elétrica, no que tange, sabe, a sustentação disso, daquilo? E a Supervia o que é que faz? Ela abandona os ramais deficitários, então não garante o direito de ir e vir do cidadão. Da mesma forma, o sistema de ônibus, né, que as rotas, os percursos deficitários, ela simplesmente retira os ônibus, né, vai dando cada vez mais ausência de condições de transporte aos usuários daquela região. Então, há uma concepção que a gente deve agora aproveitar esse momento para reformular, né, para reformular como um todo. E aí é aquele negócio, você desenvolve um novo sistema e diz, olha, o sistema agora é esse. Quem quiser migrar, são essas condições. Do contrário, não tem uma vírgula. Né? Não tem uma vírgula de auxílio. Agora, não dá para você dar auxílio sem um parâmetro pré-definido de um novo modelo. E aí eu acho que os usuários e a sociedade civil estão na frente dos especialistas. Está, né, na frente dos especialistas, porque ela sente, o sistema não funciona, a crise não vem de hoje. Né? Se você pegar, o Nazareno, a superlotação da ferrovia antes da pandemia é um absurdo, e a ocupação por metro quadrado é o mesmo da década de 80, com 12 pessoas, é superlotado no horário de rush. Não adianta balançar a cabeça, no horário de rush, a Supervia é superlotada, é um ajuntamento de pessoas, ali quem usa o transporte ferroviário vê isso. Né? Agora, se você for no curso do dia, né, quer dizer, lá para meio-dia, 10 horas, 11 horas, aí diminui e você já tem um transporte mais aliviado. Né? Mas existe, de fato,
né, eu diria, uma desregulamentação por parte de quem explora o sistema. Né? Ou seja, ele abandona o contrato, né, e atua apenas na parte que lhe dá mais renda. É por isso que eu acho que a questão dos conselhos, que é outra, eu acho fundamental. Agora, é preciso que os conselhos, de fato, funcionem, esteja inserido na estrutura de Estado, porque, do contrário, ele passa a ser figuras meramente decorativas. Né? A gente, quando estava no governo federal, que tentou instituir os conselhos, fomos muito reprimidos, né? E não conseguimos efetivamente implantá-los. Né? Então, quer dizer, é preciso que a gente adeque esses conselhos à estrutura de Estado e garanta, de fato, a representação da sociedade civil. Agora, existe uma crise, né? E eu acho que é o melhor momento da gente corrigir. Agora, para encerrar, Licínio, a gente tem que ver qual é o parâmetro desse documento, se a gente está falando, né, em região metropolitana ou se a gente vai fazer no transporte estadual como todo, ou interestadual ou nacional. Né, a questão, por exemplo, né, aqui no Rio de Janeiro, você tem uma ausência total do Estado, né, no que tange ao planejamento. Você não vê os transportes regionais funcionar. Né? Quer dizer, você vê o abandono dos ramais ferroviários e criminoso. O ramal, por exemplo, de Itaguaí, aquele ramal dali, praticamente a linha férrea está desaparecendo. Né? E a gente está perdendo, vai perder a oportunidade de manter o transporte ferroviário em muitas áreas. Né? É isso. Raul? Bom, já são 15 para as 8, eu acho que nós temos que dar a palavra para os nossos convidados. Ah, mas tem mais alguém além do William? Não, só o William. Então, vamos fechar com o William. Bem, Raul, eu prometo que eu vou falar em 2 minutos. Com aquela ampulhetazinha do Márcio Queiroz. Até porque é o seguinte, eu, na verdade, eu estou muito feliz, né, estou há mais de 2 anos afastado de qualquer tipo de participação, né, pela coisa do conselho que a gente discutia lá no fórum antigamente, que um dia aconteceria. Eu depois até eu participei de algumas reuniões, né, no conselho municipal, quando estava engatinhando, né. Isso já deve ter mais de 2 anos, eu não sei direito. Eu tive problema de saúde em 2018. Em 2018 tive problema de saúde, nós estamos já em 2021, né? Passou tudo muito rápido. Mas eu estou gostando de encontrar, né? E conhecer algumas pessoas, algumas opiniões. Eu concordo com praticamente tudo que foi dito de cada um de vocês. E não vou aqui expor a minha opinião, porque não há necessidade. Né? Eu só acho que nesse... Eu queria fazer uma... A provocação do Wagner aí com você. De quem? O Wagner está te provocando aí por causa de hoje à noite. Isso é covardia, né? Então, o que acontece é o seguinte, o que eu posso apenas acrescentar que eu notei, concordo com o Antônio Carlos, que ele falou agora, foi o último que falou, eu percebo o seguinte, nesses 2 anos e pouco, 3 anos que andei meio afastado, né, eu vi que a coisa piorou demais. Né, piorou demais. Nós estamos... negócio, sempre todo mundo fala, não existe fundo do poço. Pô, peraí, nós estamos no fundo do poço, pô. Situação, uma covardia generalizada com a população em geral, entendeu? Eu fico muito, muito a cavalheiro para falar, né? O Licínio conhece a minha história, né? Eu moro aqui no Leblon, eu tenho 2 estações do metrô no Leblon, aqui na esquina de casa, né? Eu fui fundador do metrô em Aquático Rio Precisa, que eu era contra essa coisa aqui da
na esquina da minha casa, eu queria outra linha e tal. Mas olha só, você vai ali, pega o metrô, liguei o metrô com a minha mãe, que tem 92 anos de idade, o intervalo era 8 minutos na noite. Gente pra caramba dentro do trem. A minha mãe queria sentar, mas estava tudo tomado de pessoas de idade, porque o próprio metrô, lá atrás, ele desfigurou a organização dos assentos, dos bancos, né, das cadeiras. Ele mudou a concepção do negócio. Então, tudo isso para que tivesse mais gente em pé. Né? Quer dizer, então, existe uma coisa... Isso você vai ver no BRT, vai ver em tudo quanto é lugar, no trem. Tem uma estrutura podre. Então, existe um campo muito fértil para que a gente discuta, entre nessa briga, né? E tente... Eu não vou nem falar aqui negócio... Nem vou falar aqui, entrar na questão de subsídio, de bilhete único, e aí seria estender demais, e os convidados têm que falar aí, é melhor. Mas o que eu queria dar é os parabéns para vocês todos pela persistência, né? E eu prometo que eu vou tentar participar sempre, né? Mas não me venham com o negócio de Fluminense, querer me sacanear aqui por causa do futebol, pelo amor de Deus, hein? Tá bom? Então, boa noite para todos. Muito obrigado a todos vocês. Tá? Saudações tricolores. É, eu estou torcendo para o Fluminense ganhar hoje lá. É, mas vamos à luta. Nem homenagem à casa do Henrique. Mas eu queria, vamos dizer, tem 10 minutos, teoricamente, eu acho que a gente pode passar um pouquinho aí. Eu diria, pediria aí que cada um, Rafael, Nazareno e Henrique, fizesse uma fala aí de 5 minutos para a gente fechar a coisa aí e depois a gente propor uma saída conjunta aí. Olha, Cine, vou ser bem breve aqui. Primeiro, respondendo ao Raul. Raul, acho que tem muita concordância, sim, para a gente ajudar a dar uns toquezinhos finais no texto, assinar. Um ponto que eu acho importante, que foi o que cobraram aqui os últimos colegas, que a gente concorda também, né? Eu dei uma entrevista até, eu vou mandar para a Antena Globo, apontando que a crítica ao subsídio desse modelo, né? Por passageiro que a gente tem, com frequência horrível, ônibus lotado e tal. A gente tem que subsidiar, e aí o ponto central, que alguns mencionaram já, acho que o Henrique e o Nazareno também, é pagando por custo, subsidiar o custo para o serviço operar com a demanda necessária. E aí muda, inclusive, a lógica do que foi falado aqui algumas vezes, né, que eu sei que o setor usa muito. Ah, tal linha é deficitária. Só é deficitária porque o cara vive de explorar a tarifa do usuário. Se tiver muito usuário, para ele é deficitária. Mas a linha não é deficitária. Mudar a palavra subsidiar para pagar o serviço. Então, não tem que ter linha subsidiária. A linha tem que ter calculado aquilo que é necessária, né, com o cálculo aí do Estado, e a gente mantém a linha operando na demanda necessária para ter qualidade, não ter lotação, que nem o último colega falou agora. E mais, a gente tem que ter um período ainda para estimular o uso, para a galera retomar a confiança na qualidade do serviço, que a gente está hoje, que nem o último colega falou, no fundo do poço do outro lado. Né? Então, a gente tem que ter um momento, eu tenho falado isso bem provocativo, de ter um transporte supérfluo, para ter muito transporte, para a galera poder ter confiança em voltar a usar, né? E aí, subsidiando por custo, né? Pagando o custo necessário e tendo aí, né? Como quem falou, o Alcebiades, o custo do empresário garantido no contrato ali, né? Se não topar os termos do contrato, né? Tem que trocar, embora essa troca seja bem difícil pela máfia aí que o Henrique colocou, né? E, enfim, acho que um ponto central é esse. E aí, estudando, né, não vou entrar também porque é um tema, mas eu também tenho avançado nesse tema que o Nazareno colocou, das formas de dividir o contrato, redistribuir as tarefas, ter contratos mais curtos, com mais competitividade e, essencialmente, né, tirando a bilhetagem dos empresários, aí no caso da Fetransport, para que a gente tenha transparência. Então, esses critérios mínimos de qualidade, né, pagar por custo, dividir o contrato, né, mudar essas terminologias de linha deficitária, de bater lata e outras coisas, né, e dando uma qualidade, vendo o custo da qualidade, fiscalizando, né, até no ponto de dividir o contrato, Nazareno colocou, né, que a gente também tem estudado, com um contrato temático fica mais claro você fiscalizar. Aquele contrato é de frota, você sabe o custo do ônibus, você consegue fiscalizar aquele contrato, fica mais
simples a fiscalização, né? E aí, para juntar a participação, os outros temas, né? Mas concordo que tem que mudar. Eu só lamento, assim como a Natália falou, né? O PL que o Bolsonaro vetou, ele tinha regras boas dessa mudança, tinha regras de transparência boas. Então, né, isso começa uma revolução, né? Cada cidade tem que fazer seu avanço, né? Mas aquele contrato, aquele projeto, tinha instrumentos para caminhar nesse sentido, né, no que a gente tem hoje, que é, né, o fundo do poço, como o último colega colocou. Então, é isso. Acho que tem consenso. E o problema nosso são os governos que a gente elegeu, né? 2018 foi uma eleição triste em várias esferas aí, né? Então, a gente no IDEC está trabalhando muito, Olicínio, para fazer um material, e essa carta pode ser o começo aí do debate no Rio, para pautar as eleições ano que vem, para que os presidentes, os governadores, os candidatos, né, tenham ciência da pauta e o debate já parta, antes deles começarem o mandato, já saibam que, ó, vai ter essa pauta que precisa mudar. É isso aí. E o contrato de conselho de usuários, depois você manda alguma coisa para a gente, tá? Eu mandei no chat o link lá, artigo 30 da lei de 95. Eu mandei aí no chat. Te mando no zap depois, se for o caso, Vicente. Valeu, porque aí eu boto no grupo. Vicente, eu vou falar aqui. Cara, todo lugar aqui que a luz está apagando. É, já só sobrou eu aqui no andar. Eu vou fazer minha fala, eu vou botar depois aqui. O famoso último a sair. E eu não posso nem apagar a luz, porque a luz apaga sozinha, então eu tenho que ficar me mexendo aqui para não ficar no escuro. Aí depois eu tiro a câmera aqui e pego a fala final aí do Nazareno, do Raul, e a gente segue. Primeiro, agradecer o convite, é isso. Estão me chamando de convidado, mas eu me vejo um camarada aqui, um membro um tanto quanto ausente do fórum, mas eu me vejo membro aqui do processo. Estamos nessas lutas aqui, né, sobretudo no Rio. E também, de maneira objetiva, Raul, sim, a gente topa, conta com a Casa Fluminense aí como signatária da carta. A gente vai dar nossa contribuição aí no texto final, mas eu acho que tenho dúvida que já vai vir um material muito bom. Agora, subscrevo o que o Antônio Carlos falou sobre a necessidade de afunilar qual é a escala que a gente quer fazer. Quer falar só do Rio, região metropolitana, nacional, porque tem uma hora que pareceu que foi nacional. Importante mesmo. É, eu acho que é legal. E eu acrescentaria mais um elemento disso, é porque também já teve outras cartas, né? A casa mesmo assinou uma carta, eu não lembro, o Rafael, foi IDEC que puxou aquela carta daquela vez, foi no ano passado, né? Enfim, já teve algumas cartas também, eu acho que vale a pena dar uma olhada, ver o que colocou, um pouco reafirmar. Mas, no fundo, as pautas são essas, né? Eu diria que a discussão já até, sobretudo, eu diria que a gente, como normalmente grupo mais de especialistas do tema, eu acho que os consensos avançaram bastante. E até onde, eventualmente, pode parecer aqui que não teve consenso em um ponto ou outro, eu diria que não. Eu diria que, por exemplo, a questão toda que, no final do dia, a gente quer aqui é controle público do transporte público. E controle público é mais do que controle social. Que aí eu concordo, acho que foi o Alcebiades que falou, sobre o limite também da participação social. Porque o que a gente precisa é de estruturas de Estado capazes de fazer, seja o controle de algum contrato, de algum operador, ou, se não quiser fazer o controle do contrato, faz operação, mas tem que ter estrutura. Hoje, o que a gente conhece da Secretaria de Transporte, a gente olha e fala assim, cara, não vejo isso daí tomando conta de nada. Entende? Vai negociar um contrato de concessão com uma supervia, é uma relação de força diferente. Então, o que a gente precisa, repito, é controle público, né? Que é mais do que controle social. Tem que ter controle social? Tem. Mas tem que ter funcionários de Estado com estrutura capaz de ter o controle sobre a operação, com capacidade de reorganizar o sistema para a gente ir para uma lógica que remunere o sistema de transporte pelo custo de operação. E eu acho que essa é uma palavra boa, os colegas aqui no final reforçaram. Não é subsídio, não estou falando de subsídio, a gente está falando de um outro modelo. Um modelo onde o poder público contrata a quantidade de transporte que ele quer e vai pagar pelo custo que ele achar. Então, isso já é também uma virada que eu acho que esse processo vai acumulando para a gente. Não é que estou falando de subsídio, estamos falando de um outro modelo. Aí impõe, tá, mas como é que faz esse outro modelo? Por exemplo, pessoal, hoje, repito, a Supervia está em processo, junto com o Estado e a Supervia, revisando o contrato de concessão.
falaram aqui, crise é uma oportunidade. Essa deveria ser uma oportunidade central para o Estado recolocar esse contrato em outras bases, né? De saber, vem cá, quanto é a operação, eu te pago pela operação. Essa que deveria ser a discussão. E quanto é que eu coloco aqui de recurso para investir na melhoria... Na manutenção. E também isso na melhoria. Porque, por exemplo, o Gerard falou, estações, pessoal, que não vai ser o operador que vai fazer isso. Entendeu? A estrutura, fora Bolsonaro, gente, é isso, a gente. E também Cláudio Castro, né? A gente também precisa de um governador aqui no ano 2023 que compreenda isso, a necessidade de maior controle público. Então, eu encerro aqui minha fala falando da necessidade de ampliação do controle público, porque é assim que a gente vai conseguir dar passos para mudar o modelo e a gente ir para um modelo que remunera, né, o serviço pelo centro de custo, pelo custo, né? Agora, para fazer isso, repito, aí volta a questão, precisa de capacidade pública instalada e vontade política. Tem que ter essas duas coisas combinadas, capacidade institucional e vontade política. E aí, enfim, tem uma caminhada aí, a gente vai rezar essa missa junto. É bom rezar esse Pai Nosso junto aí da comunidade. Um abraço, gente, saudação, prazer, grande equipe de... Nazareno. Então, eu achei que a... Está falando muito baixo, Nazareno. Muito baixo? Muito baixo, né? Ninguém está te ouvindo. Você está comigo... Eita, filho. Fala, Nazareno, para ver se a gente ouve. Agora eu fiquei quietinho. Não, está muito longe. Fala, bota o microfone perto da boca. Meu Deus do céu. Está muito ruim. Está muito ruim, não dá para te ouvir. Não, está ruim. Desconecta e conecta de novo o microfone. Às vezes o Anizinho lá está mal conectado. Agora, fala agora. Está melhor assim? Está muito, muito ruim, Nazareno. E agora, melhorou ou não? Muito baixinho. Melhorou um pouco. É, mas tá mais. Vai, fala um pouquinho, mano. Fala bem alto aí para a gente ver. Não sei como é que a gente. Vou ter de gritar aqui para ver. Grita aí. Fala bem alto que eu aumento o volume aqui. E os vizinhos escutam. Nossa, tem dia que funciona perfeito. Tem dia que. Então, gente, olha só. Eu acho que o Henrique colocou bem. Eu acho que a questão passa para a gente rever os contratos, aí um elemento estrutural. A outra coisa, tem de ficar muito claro que a gente tem de se preocupar com a desregulamentação. Tem alguns dizendo, não, um dos companheiros que falou aí, não, o movimento social tem razão de não querer nada que entre de dinheiro para o setor. Mas se não vier alguma coisa para evitar que a gente tenha um apagão, consertar isso depois vai ser muito complicado. Eu não estou dizendo que para resolver. É por isso que a gente tem que fazer essa junção de várias coisas. Rever o contrato e fazer outras formas de contrato. Por isso que eu achei interessante o negócio do BRT. Certo? Já passa a ser uma ideia para ser aprofundada para outros sistemas aí no Rio de Janeiro. Né? A gente está buscando atrás algumas soluções que a gente possa dizer que elas venham trazer uma luz aí no fim do coisa. Está bem difícil, porque as iniciativas da NP Trilhos, da NTU, da NTP, do Fórum de Secretário, Frente Nacional de Prefeito, não está tendo resultados. Né? Então, o que vai acontecer? Aí é cada um por si. O governo do Rio de Janeiro vai ver um jeito dele não deixar o sistema degradar todo. Como o Licínio já está dizendo, eu acho que foi
que já as experiências que a gente já teve sobre clandestino no Brasil, teve que fazer uma movimentação muito grande para conter esse processo dos clandestinos, e hoje ele vai voltar espontaneamente, porque como a única solução. Então, a gente tem que escrever alguma coisa com esse cuidado de não perder a noção da crise. Existe crise. Então, a gente pode ter ótimas ideias, mas como é que você faz... eu acho que a crise ela é uma oportunidade, mas ela pode ser uma destruição de coisa que a gente construiu durante muito tempo. Não é só oportunidade. Ela pode ser destruição mesmo. Certo? E é aquilo que eu digo. Aqueles que acham que pode ter uma solução de outro jeito, preparem-se, são veículos circulando, como estava dizendo. Ah, empresário não funciona aquilo. Só que lá não. Em qualquer lugar, ninguém... Não vai ter uma pessoa idosa, portador de deficiência, nem estudante, sendo transportado por esse novo sistema. Não vai existir em lugar nenhum do Rio, nem em lugar nenhum do Brasil. Certo? Porque essa é a vantagem. Né? E dentro do movimento popular, há sempre aquela visão, eles não são bem clandestinos, eles são informais, só que o Estado não exerce influência sobre isso. E quando a gente vê o fim da atuação do Estado, eu só vejo degradação. Certo? O Estado tem de entrar, mesmo que seja precariamente, mas ele não pode sair. É essa a minha questão. Então, é isso, gente. Com relação a gente estar junto para escrever, a questão é que eu tenho mais gente que vai discutir isso, trazer outras ideias. O Wesley, estranhei ele não falar nada, porque ele gosta de ter uma contribuição boa, ele é o secretário executivo. Ele até já saiu. Já saiu, né? E aí então é isso, gente. Conta com a gente. E nós não estamos vivendo tempos alegres, estamos vivendo... Eu, assim, que estou na área, eu tenho uma sensação de muita dor, né? Da gente ver como a gente tem outras áreas, né? Em tudo, né? Está terrível, né? As questões trabalhistas, outros direitos. A gente não sabe onde é que pode ser pior, mas é triste a gente imaginar que pode ser que o sistema de transporte, todos os defeitos que a gente tem, a gente vem a vê-lo degringolar mesmo. Tá? Então é isso, eu queria agradecer a coisa e vamos conversando mais, tá bom? Um abraço, gente. Outro. Voto da Rede Ferroviária Federal, CBTU, voto centralizado, acho que é melhor. CBTU sendo primeiro. Boa noite, obrigado. Eu acho que está acabando, né? Eu só queria... quem está falando aqui é o Dudu. Né? Eu adorei ouvir. As ideias são fantásticas. Como sempre, as pessoas aqui são muito... Gostei de ouvir o William novamente. Fazia tempo que eu não o ouvia. E já que falaram muito da questão do fundo do poço, como metáfora... Né? No fundo que... do poço tem um buraco, cara. Fica tudo... O que eu estou... Eu acho que, por enquanto, o que a gente está tentando fazer, aí eu respondendo ao William e agradecendo, né, e eu também agradeço o esforço e a persistência desse grupo nessa luta, né, é que eu acho que a gente está, pelo menos, tentando tirar as pás, né, para que pare de continuar cavando, né, o fundo do poço, que a gente consiga, pelo menos, tirar as pás. E aí a gente começa a subir de volta. Porque tem o fundo do poço, que a gente já chegou, mas esquecemos que ainda tem pá pra caramba lá, que tem gente querendo cavar para baixo ainda, muito. Infelizmente. Hoje eu estava assistindo a sessão da Alerj e a ânsia de vômito é algo inacreditável quando a gente vê os pareceres daquele Márcio Pacheco, né? Contraditório ao Luiz Paulo Corrêa da Rocha, no que concerne a participação da sociedade como um todo e das audiências públicas para se gerarem esse tipo de acordos que estamos vendo aqui, estavam falando exatamente em contratos públicos.
Então, quer dizer, sem a colaboração daquela curriola, infelizmente, a gente vai realmente ficar tirando par e nego colocando par. Infelizmente, é absurdo. Não sei se vocês tiveram acesso à sessão da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro hoje, mas é uma coisa vergonhosa. Bom, desculpe, foi só um desabafo. O bom é que o Dudu é otimista, isso é que é a vantagem. Não, a gente está tentando tirar a par, né? Vamos lá. Para impedir que eles consigam cavar mais. É isso. Raul, proposta final, depois eu só vou entrar para fechar. Então, o que eu imagino que a gente possa fazer, eu vou tentar rascunhar uma minuta dessa carta. Eu vou tentar, não, vou rascunhar. Primeiro, vou submeter aos colegas do fórum. Depois que passar por essa peneira, a gente encaminha para os colegas do IDEC, da Casa Fluminense e do MDT. E vocês certamente vão fazer as suas contribuições, alterações, e vamos caminhando para um documento único. A ideia é essa. Ah, ok? Nada impede que eles já mandem que considerem fundamental o que está nessa carta. Isso, é uma boa ideia, viu? Vocês já mandarem. Olha, eu acho fundamental que esses itens estejam presentes, que aí a gente já... Já facilita a redação. Agora, Raul, qual é o parâmetro? É estadual? Acho que tem que ficar no metropolitano, que é onde está mais, a gente tem mais acesso, e o estadual, felizmente, não é tão crítico quanto o intermunicipal aqui, o da região metropolitana. E acho que a gente não tem a capacidade de falar pelo Brasil ainda, mas se a gente puder agregar em qualquer outra discussão, nada contra isso, né? Mas o Rio pode servir até de exemplo para uma solução nacional, né? O Rio não, então região metropolitana, é isso? É, o Rio de Janeiro. Região metropolitana do Rio de Janeiro. É, essa que seria o ponto. Verdade. Nazareno, nós não estamos te ouvindo. Eu estou dizendo que é focar no nacional como pano de fundo e fazer um documento do Rio, ele vai contribuir mais para o nacional e para vocês, para a luta política local. Sou mais exatamente. Isso. Então, podemos encerrar? Agradecendo aí todo mundo a presença. O Fórum Permanente Mobilidade Urbana da Região Metropolitana do Rio de Janeiro é um fórum criado há quase 10 anos, em dezembro de 2011, numa união da FANRIO, Federação das Associações de Moradores do Município do Rio, com o Clube de Engenharia, através da sua divisão técnica de transporte e logística. E a gente vem discutindo isso ao longo do tempo. Esse ciclo de financiamento, esse ciclo sobre alternativa de financiamento, é uma discussão que a gente iniciou há relativamente pouco tempo, mas fruto do nosso trabalho. E ele tem o apoio do CREA-RJ, da FANRIO também, o SENJ, que é o Sindicato dos Engenheiros do Rio, da CAERJ, que eu esqueci de falar no início, da DUT, Associação de Defesa dos Transportes Urbanos no Rio, da AGEPRO, Associação dos Geógrafos Profissionais, e da NTP, Associação Nacional de Transporte Público. E a gente agradece todo mundo e convida. Nossas reuniões são semanais, quem quiser entrar, são reuniões abertas, sempre às sextas-feiras, de 8 às 10, de 8 a... De 6 às 8, perdão. De 6 às 8. 18 às 20. Da tarde. Essa carta aí, os apoiadores também estão assinando, né? É, a gente vai levar, espero que todos assinem, a gente vai levar para isso. Então, muito obrigado aí, boa noite. Pode encerrar a gravação, Raul. Ô, Licínio, pena que o Wagner saiu, mas acho que ele está apoiando o Landim. Não sei.
Tá, eu vou encerrar a gravação, viu? Boa noite e obrigado. Boa noite, valeu.